Arthur Vigílio, do PSDB, senador combativo aqui na era petista, hoje prefeito de Manaus. Prefeito, o senhor vai disputar as prévias para ser candidato ao Planalto pelo partido em 2018? Sem dúvida alguma. E agora somos apenas dois disputando essas eleições prévias, que têm que ser irrestritas, abertas e sinceras. O Brasil não é mais o país censitário da República Velha, mulher não é proibida de votar, não tem que ter propriedade rural para votar, não tem que ter escravos para votar. Ao contrário, nós conquistamos muita coisa a partir, por exemplo, do voto do analfabeto, que de uma forma ou de outra ajudou muito a redimir a ele próprio. Quanto mais aberta a perspectiva da democracia, melhor. E eu estranho muito essa coisa do caráter censitário que queriam impor às prévias. Eu espero que não façam isso. Seria prévia com o voto de um parlamentar valendo 17 mil militantes. Para mim é uma pessoa, um voto. E se alguém não tem efetiva coragem de enfrentar a verdade partidária, convocando 1.200.000 eleitores para opinar, esse alguém não tem chance alguma de enfrentar 144 milhões de eleitores brasileiros. O senhor está falando somos agora só dois, o senhor está tirando o João Dória da jogada? Ele se tirou, eu nunca fiz fé, mas ele se tirou. Ele já disse que não está mais e que não enfrenta o Alckmin. O Alckmin não abre mão disso. Então, e para mim também não é importante se entra, se não entra. O importante é o caráter das prévias. O partido hoje, como está, não vai ao segundo turno. Como está, ele colhe uma derrota muito amarga. Ele vai perceber que não dá para ser penta. Como ele está, que o senhor disse, com o Geraldo Alckmin? Como ele está com Geraldo Alckmin, com um discurso que está antigo, o que vai ajudá-lo a remodelar esse discurso vai ser exatamente o debate comigo em 10 cidades estratégicas do Brasil, 1.200.000 pessoas votando, é nós nos enfrentarmos face a face, cara a cara, e dizermos com clareza o que pensamos sobre qualquer assunto comportamental, econômico. Eu, por exemplo, sou liberal, completamente liberal. Eu sou liberal no comportamento, sou liberal na questão política e sou liberal na questão econômica. Eu entendo que esse é daí que vem a perspectiva de liberdade e de prosperidade. Tem gente que se esconde ainda, inclusive no nome falso que o partido ostenta, Partido da Social Democracia Brasileira. Não existe social-democracia mais em nenhum lugar. Por onde ela passou na Europa, ela faliu o país que governou. Prefeito, aqui em Brasília, principalmente, mas enfim, onde se escuta Tucano falar de prévias, boa parte, grande parte, eu posso dizer ao senhor, já coloca Geraldo Alckmin como candidato certo. Esse jogo está jogado? Não, se a cabeça é essa, pode ser um candidato certo pela manipulação e um candidato certo para não ganhar a eleição. Eu prefiro ir de maneira muito aberta, ser alguém que dispute com espinhos nos pés, dispute o caminho da desigualdade com que eu enfrento esta luta, mas seguro de que, se indicado pelo partido, eu venço as eleições. E não fico com medo de Lula estar ou não estar no páreo. Não fico escolhendo Beltrano ou Cicrano. Não acredito mais nessa política de coligações. Ah, vamos ter que ter o partido tal, se somos processos, dá 200 mil processos somando esses partidos todos. E eu entendo que o partido, com alianças sinceras e alianças espontâneas, ele pode fazer o que eu fiz, por exemplo, na minha reeleição. Na minha eleição, eu tinha 3 minutos apenas de tempo de televisão. Na minha reeleição, no segundo turno, eu deixei todas as pessoas que tinham disputado o primeiro de lado. Ah, você vai ter que almoçar com fulano, jantar com fulano. Eu não vou almoçar nem jantar com ninguém. Eu vou me aliar com o povo, com a sociedade. Okay. E vamos mostrar que, apesar de mais velho que o adversário, eu sou bem mais novo, bem mais em dia. Essa é a última pergunta que eu faço ao senhor, prefeito. O partido tem se dividido aí, o senhor tem visto, não só pela imprensa, mas entre os próprios parlamentares, entre cabeças pretas e cabeças brancas. O senhor tem, a cor do cabelo é branca. Como mostrar para o eleitor que o senhor não é uma cabeça branca no PSDB? Por exemplo, vou mostrar com a minha mais preta, que é dos pretinhas lá.
Eu não tenho medo da reforma da Previdência. Eu sou a favor de fazê-la de maneira radical, porque essa é uma questão de Brasil. Isso tem que ser feito agora. O PSDB, pelo que eu vi hoje, com tristeza, o PSDB vai abrir, não vai fechar não questão? Não vai fechar questão. Imagine, vai orientar isso o é voto. Literalmente o fim da picada. O PSDB não pode inventar nem desculpas éticas para evitar de votar uma reforma sem a qual o Brasil vai à falência em 20 anos. Tudo que se está fazendo de micro-reforma, tudo que se avançou nessa pós-crise, isso tudo, sinceramente, vai se esboroar, vai para o chão, se nós não entendermos que a reforma da Previdência é o ponto basilar, é o ponto número um. E homem público pode ter 17 aninhos, 25 aninhos, 34 aninhos, pode ter a idade que tiver. Se tiver medo da reforma da Previdência por medo de voto, então esse é, perto de mim, uma cabeça branquíssima, eu perto dele sou uma cabeça pretíssima e com o coração muito aquecido para lutar muito.